Opa, meu amigo, ó, você tá vendo aqui esse livro, ó, O Poder da Ação? É o livro mais recente que eu comprei, tô aqui na pilha para ler. E tá dizendo ali, ó, tem poder quem age. Hoje em dia, é muito comum a gente ver em finanças, na bolsa de valores, nas criptomoedas, muita gente falando assim, ah, se eu tivesse feito tal coisa, ah, se eu tivesse feito tal coisa. Na sua vida e na minha, se eu tivesse feito tal coisa, não muda a minha vida. Assim como eu conhecer ou saber que tal coisa existe, não muda absolutamente nada. Como diz o livro, muda a minha vida aquilo que eu faço de fato. Quando eu coloco conhecimento em prática, isso de fato muda a minha vida. Eu sou Kleber Miranda e você está no meu canal de educação financeira. Vou te atualizar sobre as criptomoedas preferidas da gente aqui para o mês de maio de 2021. Mas como eu respondi uma pessoa lá no Instagram, a pessoa perguntou assim, Kleber, qual a sua expectativa de criptomoedas para o mês de maio? Eu respondi, eu não estou investindo em criptomoedas para um mês. E eu não fico fazendo compras e vendas em pequenas movimentações do mercado. As moedas nas quais eu acredito que elas vão muito longe e em um pouco mais de tempo, não necessariamente somente no mês de maio. Mas nesse mês que nós estamos, muitas moedas ainda vão disparar muitíssimo e eu vou te atualizar. Vamos nessa? A gente postou um vídeo aqui, ó. Esse vídeo sobre Cardano e Ethereum num crescimento explosivo. E esse crescimento explosivo deve continuar até o final do ano de 2021. Nós estamos na alt season. Nós vamos ter muitos meses de alta. Por exemplo, em Ethereum. Por exemplo, em ADA Cardano. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Em reais, quando eu estou gravando esse vídeo para você, a Ethereum está aqui em 20.450 e a Cardano a 9.23. A Cardano segue firme aí para os 10 reais e daqui a pouco para 20, para 30 reais. Não perca o bonde da Cardano. Depois a gente vai reclamar que a criptomoeda está cara, como talvez esteja caro o Ethereum, como talvez esteja caro aí o Bitcoin. Outra coisa interessante é a BNB. Muita gente dizendo que tudo que tem a ver com a Binance, tudo que tem a ver com a Binance Smart Chain, tudo aquilo que está em torno da BNB vai subir muito nos próximos meses. Tem uma coisa que eu estou estudando, pesquisando, tentando entender, que são os tokens de DeFi. Aqueles tokens que você pode farmar, aqueles tokens que você pode entrar e fazer farming. Então, estou tentando entender ainda como que isso funciona, como que eu posso fazer para eu poder explicar aqui para os meus seguidores. Outra coisa importante de você saber, caso você seja negociador de criptomoedas, que você compra, vende, lembra sempre que no mercado financeiro, ele não é um jogo de soma zero necessariamente. É possível criar riqueza. Mas quando eu ganho num trade, alguém perdeu. Não tem jeito. Uma moeda sobe ou uma ação sobe, eu ganhei alguma coisa, alguém deixou de ganhar. Não tem milagre em relação a isso. É importante você saber. De sábado para domingo, a Dogecoin variou muito, seja por causa da participação do Elon Musk lá no Saturday Night Live, lá nos Estados Unidos. Teve uma variação muito grande e já está recuperando um pouco, tá bom? Está voltando para casa dos R$3 e o Doge deve ir aí até uns R$5, cinco e pouco, até $1. Dogecoin. Mas lembra que o Doge tem o mesmo problema da SafeMoon. Olha só uma criptomoeda que eu nunca falei aqui, ó, SafeMoon. A moeda tem 500 trilhões de supply, 500 trilhões de moeda espalhada por aí. Tem como essa moeda valer R$1? Tem como essa moeda valer $1? E aí depois ela valer 500 trilhões de capitalização de mercado? Não tem real, não tem dólar. Então, o Doge sofre do mesmo problema da SafeMoon. Ele tem uma emissão infinita. Então, como é que você vai sustentar o preço se tem moeda entrando o tempo todo no mercado? Fica atento com isso. O grande tchan do Bitcoin é que ele é escasso. O grande tchan do Ethereum, além dos contratos inteligentes e da rede fantástica que está vindo por aí, é que ele também vai ser deflacionário, vai ter cada vez menos Ethereum disponível. Lembra que, assim como o Ethereum é uma rede fantástica, a Cardano também é uma rede fantástica. Muita coisa vai funcionar dentro de Cardano. Tem muitas outras apostas do pessoal para esse período agora.
Já que o Bitcoin está caro, muita gente corre para a Litecoin e a Litecoin anda se valorizando absurdamente. Quando eu estou gravando aqui para você, a Litecoin subiu 15%. A Chainlink, ó, a Chainlink que é maravilhosa, que provê informações para os contratos inteligentes, está aqui subindo 9, 10% nas últimas 24 horas. Então, tem algumas moedas que andam arrebentando. Muita gente aposta, por exemplo, na Solana. Mas se eu não te falei ainda, abre conta lá na Coinnext. As melhores moedas, as moedas com maior potencial estão lá dentro da Coinnext. Para você começar, abre conta em uma exchange brasileira e você vai aprendendo, vai operando em real. O aplicativo vai melhorando, a corretora vai oferecendo mais recursos. Então, você clica aqui no primeiro link e abre a sua conta. Então, tudo relacionado a Binance e a Binance Smart Chain tem muita chance. Aposta para o primeiro semestre? Aposta para maio? Fico firme na Cardano, fico firme no Ethereum, sem nunca abandonar o Bitcoin. Ou eu mantenho o Bitcoin, ou eu compro as moedas no par Bitcoin, beleza? Ou eu compro no par Bitcoin. Eu mantenho meus Bitcoins, sempre que dá eu vou comprando mais um pouquinho, e eu vou aportando nessas moedas que a gente acredita muito para o futuro, beleza? A gente acredita muito para o futuro em várias moedas muito legais. Tem também aí ó, a Baker, tem também a Pancake, que são moedas interessantes, são moedas diferentes. Como eu fiz no último vídeo, vou perguntar para você. Você tem Ethereum? Você tem Bitcoin? Você tem Cardano aí na sua carteira? Você está lá aportando, como a gente está sempre dizendo, aportando. Se a Cardano está quase 10 reais, outro dia ela estava 2 reais, 3 reais. E ela está caminhando para 20, para 30 reais. Tranquilamente, ela está caminhando para 20, para 30 reais. Aproveita, enquanto é uma moeda bastante barata. Lá na Coinnext, é uma das últimas moedas que entraram. E por alguns dias, ela ainda está sem taxa nenhuma para você operar. Você manda seus primeiros 25 reais, ganha 10 reais na conta. Quando você compra, você não está pagando taxa porque eles estão num período de aniversário. Beleza? Não fique fora da revolução das criptomoedas. Não fique fora da revolução dos contratos, das transações, de tudo isso que está acontecendo. Coloca seu pezinho lá, como eu falei no almoço de domingo da minha família, batendo papo com meu irmão no cantinho. Ele perguntou, eu falei, olha, coloca seu pezinho lá. O mundo está mudando tanto, a gente tem que ter o nosso pezinho também em toda essa revolução. Beleza? Ficou aqui até esse vídeo? Aquela curtida pra gente. Se você puder, também compartilha o vídeo com seus amigos. Se a informação foi boa para você, pode ser uma informação boa para os seus amigos também. Aquele abraço e até o próximo vídeo.